Olá, pessoal do canal. Não faz uma semana que eu apodei esse pezinho de amora. Olha como ele está já. Tem bastante folhas, né? E os frutinhos também já estão aparecendo. Logo, logo teremos a amora. Que lindo o verde dele, né? Olha os frutinhos. As folhas estão um verde bem bonito.